Angola, Brasil, Cabo Verde, Guiné-Bissau, Guiné Equatorial, Moçambique, Portugal, São Tomé e Príncipe e Timor-Leste se reuniram no Palácio do Itamaraty. O encontro desta manhã marcou o encerramento da cúpula e o ministro das Relações Exteriores, José Serra, destacou como um dos principais resultados a entrada de novos membros no grupo. Destaco aqui a renovação da vocação global da CPLP pela admissão de quatro novos países, como disse, lembrando: Hungria, República Tcheca. A Eslováquia e o Uruguai, que se juntam já à Geórgia, Japão, Maurício, Namíbia, Senegal e Turquia. A CPLP já conta, portanto, com 10 países associados. A partir de agora, a presidência do grupo passa de Timor-Leste para o Brasil. Unir os países de língua portuguesa para garantir a implementação dos Objetivos do Desenvolvimento Sustentável das Nações Unidas. Essa é a meta da presidência brasileira da CPLP, que vai até 2018. O presidente da República, Michel Temer, destacou os pontos em comum entre os países do bloco, como, por exemplo, o controle de gastos. Adotamos a tese de que cada país deve no âmbito das suas atividades e segundo os seus critérios não é? É, dimensionar as suas despesas de acordo com a sua receita, de alguma maneira, aquilo que estamos fazendo no nosso país. E como muitos países passam por também situações é, de gastos a, ali, acima daquilo que se arrecada, o exemplo brasileiro, de alguma maneira, está ou poderá servir de exemplo para as comunidades do país língua portuguesa, que de resto já vem praticando, de alguma maneira, essa. Atividade. Durante a cúpula, os países voltaram a confirmar o apoio ao pleito do Brasil de conseguir um assento no Conselho de Segurança da ONU. Eles também concordaram em apoiar candidaturas de seus membros para organizações internacionais. O presidente Michel Temer também falou sobre a vocação universalista da política externa do Brasil. A universalizá-la, nós também temos grupos determinados. Um dos grupos mais expressivos é exatamente a CPLP, que é um espaço natural de aproximação, em primeiro lugar, é, em função do idioma, em função da língua, não é? E nós reunimos, sabem todos, mais de 250 milhões de habitantes.